Fala pessoal, beleza? Emerson da Japy Tecnologia. Nós vamos falar um pouquinho hoje sobre um defeito numa máquina da linha Brother. É uma máquina mais direcionada aos integradores de equipamentos, o pessoal que faz outsourcing de impressão. Então nós achamos um defeito, isso já foi discutido num dos grupos de técnicos e de diretores de outsourcing. Então nós resolvemos fazer esse vídeo, porque a gente achamos uma solução mais interessante do que o pessoal postou lá. Nós aprimoramos o que a galera já usou e fizemos nas máquinas que a gente tem aqui em oficina. Então vamos lá. Essa máquina, ela apresenta um erro tanto da linha anterior a ela, que é a 8157, que o frame onde vai a engrenagem, ele fica ovalizado, o calor acaba fazendo com que essa peça ela fique oval. Aqui ela está redondinha, porque já houve o retorno dela para o formato original do chassi. Aqui, se nós não fizéssemos dessa forma, teríamos que trocar o chassi da máquina e isso acaba não encontrando. Então, o que acontece? Na hora que nós fazemos o retorno da peça, nós usamos o aquecimento, tá, galera, para fazer isso. Só que não pode ser um aquecimento assim, exagerado, porque senão perde as propriedades do material do chassi e aí fica pior a situação. Então tem que ser com muita cautela, devagar, bem artesanal isso aí. O que nós fizemos? Nós pedimos para o torneiro fazer uma camisa. Então depois que a peça volta, nós vestimos ela. Então vocês podem ver que tem aí uma camisa fazendo a vestimenta desse frame. Então agora é só encaixar a engrenagem, fazer a montagem da máquina. Você vê que essa daqui está totalmente desmontada, essa parcialmente, tá? E aqui uma impressora já com a solução feita já. Então o barulho de estralar, de pular dentro, de engrenagem já não existe mais aqui. Vou mandar uma cópia para vocês verem. A solução ela vou usar o ADF aqui. Mandei sem, vou mandar uma pelo ADF também. Então foi uma da bandeja, outra do ADF. Vocês viram barulho sanado. Beleza? Pessoal, é uma dica técnica direcionada aos técnicos de impressão que trabalham ou com outsourcing ou tem oficina e recebem esse tipo de equipamento aqui. Então, barulho pulando engrenagem, barulho estralando, é exatamente o frame do chassi. Perfeito? É isso aí. Dúvidas? Chama nós nas nossas redes sociais, nossos contatos estão disponíveis aí. Fechou? Abraço a todos. Valeu!